Canta a música pra ela. Nana, neném. Meu teclado. Ali a cadeirinha tá Laura. Dinossauro. Agora eu vou gravar minhas nerfs. Essas são minhas nerfs. Grava você assim, ó. Aí, estilo vlog. Esse aqui é os videogames do meu pai. Olha essa bexiga que legalzinha. Grava você assim, ó, falando, ó. Isso. Dinossauro, dinossauro. Bexigas. Galera. Bom dia, galera. Hoje a gente vai passear, a gente vai pro centro de Granada. A gente só tá esperando a Cláudia terminar de se arrumar pra gente sair. Vamos fazer um passeio style hoje, style. Nossa, que boné legal esse, hein? Do Angry Birds. Tem que fazer igual o pai, assim, ó. É assim, ó, o boné, ó. Pra trás. Aí, agora sim! Nossa, ele tá de Nerf. Cuidado, cuidado com a Nerf. Ah, socorro! Ah! Olha como essa mãe tá bonita hoje! Olha o modelito da Claudete. Vixe! Como você consegue? Não sei. Assim é que a gente sai pra rua, ó, galera. Essa bolsa aqui é pra Laura, com todas as coisas da Laura: babador, chupetas, mamadeiras, água pra fazer mamadeira. E essa agora é a bolsa do Marcos, ó, como diminuiu. A bolsa do Marco já tá de semi-adulto, da Patrulha Canina. Aqui a gente coloca um suco, um pão pra ele. Tem suco, tem pão, tem fraldinha de aprendizagem, porque ele tá quase sem fralda. Aqui um suco, pãozinho de leite, as fraldinhas de aprendizagem dele, que é como se fosse cuequinha, que ele tá quase desfraldando. Se rolar algum acidente, né? É, lencinho pra limpar o bumbum, perfuminho, uma pomadinha pro bumbum, mas a gente já não usa. Acabou. Essa é a da Laura, ó. Roupa extra pra acidente, calças, babadores, paninho pra limpar a boca, a mantinha dela, um trocador, fralda, lenço, paninhos e muitos paninhos. Agora a gente pôr a aguinha aqui pra gente, uma mantinha e falta pôr leite. Aí, pra quem pergunta se a Laura só toma mamadeira, não, a Cláudia reveza entre mamadeira e peito. Eu tomo vários estilos de leite, vários estilinhos. Aí, avisar vocês que saiu o vídeo de Hot Wheels ontem no canal. Volta um vídeo e assiste, foi muito épico. A gente fez uma pista de Hot Wheels lá na cozinha, em cima do balcão, passando pelo fogão. Vai lá no vídeo de Hot Wheels, se você tá vindo desse vídeo aqui, escreve nos comentários Hot Wheels Style. Bom dia, estou aqui dormindo como sempre, relaxada, porque esse carro me relaxa muito. Eu não estou a fim de olhar o passeio de hoje, então vou ficar aqui descansando. Põe um florzinho aqui. Põe um florzinho aqui. Essa é para você e para Laura. Vai acender duas velinhas ali, tá? Põe. A gente veio aqui na capela do Frei Leopoldo trazer uns cravos pra ele, pelo nascimento da Laurinha, por ela ter nascido com muita saúde. A Cláudia tá aqui tirando umas fotos com a Dona Val, do jardim. Olha lá, abraça a árvore, Marcos. E depois a gente vai almoçar, provavelmente. Vai lá, abraça a árvore com a vovó. Abraça do lado de lá. Abraça aqui, ó. Aê, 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 vai. Ó pra cá. Marcos. Aê. Marcos. A gente achou um barzinho aqui na rua pra comer. O que a gente vai comer? O que a gente come, Marcos? O que você quer comer? Pão com leite. Um hambúrguer? Taratatá. Você quer um taratatá? Então é um hambúrguer. O Marcos falou que é um taratatá. Quando ele quer ir no McDonald's, que ele faz taratatá. Taratatá. Piqueta. Piqueta cara. Bicicleta style. Ali tem uma bicicleta style. Ah, uma bicicleta. Papita, família, patatas a lo pobre con huevo, hamburguesa, lomo, albóndiga, carne em salsa. Ah, isso é ovo de codorna. É ovo de codorna? Claro. Não. Nossa, a gema é muito grande pra ser codorna, né? É ovo de codorna, ovo de galinha, ovo de... É ovo de avestruz. O que vocês acham? É ovo de codorna ou ovo de galinha? É muito pequeno, ó. Olha o tamanho, olha o meu dedo do lado. É de galinha garnizé. Galinha garnizé? É. Essa eu não conheço. Bem pichuquinha. Ó, isso aqui veio de graça, galera. A gente pediu as bebidas e veio esses aperitivos. Vai chegar outro que é uma carne com molho que a Dona Val pediu também. É de tubo como é que é? É de...
chegou o prato da Dona Val aqui, ó. Carne com molho e batata frita. Que o Marcos tá pegando tudo, a batata frita da vovó. Vou comer tudo, comer tudo. Comer rapidamente. E o prato da Laura, ela já comeu, ó lá, que foi uma mamadeira de leite. Tá mordendo aí, o que a gente pede essa oferta aqui? Isso. Dois sundaes, 2,50. Dois ou quatro? Um pra cada um. Marcos, quer... É claro, viu? Um pra cada um. A senhora come dois sundaes, Dona Val? Não. Uno só. Hola, buenas tardes, dígame, ¿qué desea tomar? Hola, me pone cuatro sundaes de chocolate de la oferta, por favor, de la aplicación. La aplicación de McDonald's, dígame qué número, por favor. Es plata, 75. Son dos ofertas, ¿no? O sea, cuatro sundaes, ¿verdad? Sí, dos ofertas, cuatro sundaes de chocolate. Son 5 euros la última ventanilla, muchas gracias. Gracias, hasta luego. Hasta luego. Muy buenas. Hola. ¿Cinco brincos, porfa? Sí. Hola, tú. Gracias. Ahí va. Muy bien, gracias. A ti, hasta luego. Hasta luego. Hola. Gracias. Conseguiu abrir o saco, Dona Val? Não, abri o saco, não liga não. Galera, quando vocês vão no McDonald's, vocês pedem sundae de chocolate, morango, caramelo, que sabor? Eu sou viciado no de chocolate, ó, sempre. Deixa aí nos comentários pra gente. Você gosta do que, Dona Val? Chocolate. Será que existe alguém no mundo que peça de morango? Uhum. As melosas pedem de morango. Caramelo é gostoso. Pronto, já comemos, já passeamos. Agora é a vez da Laurinha, que ela já tá acordando. A Cláudia preparou uma mamadeira pra ela. Ela já acordou, não? Tá quase aí. Dormiu de novo? A gente chegou em casa, mas a gente não acabou de chegar. Já passaram aí umas 2 horas e meia. Porque às vezes vocês acham que a gente acabou de almoçar e já vai comer de novo. Só pra deixar claro. A gente vai aproveitar o frango assado de ontem que sobrou pra preparar um sanduíche de frango desfiado. O meu eu coloquei creme cheese. E a Claudete ficou com inveja aqui, também desfiou um frango pra ela. Só que ela colocou outra coisa. O que você colocou que você não gosta de queijo? Maionese. Só maionese? É. Não, o meu tá melhor. O meu tá mais delicioso, galera. Desculpa. Olha isso, espinafre, creme cheese e frango desfiado. Claudete, frango com maionese. Só por causa de um matinho. Matinho não, aqui é fitness, fia. Tá se achando. Qual vocês gostaram mais? Deixa aí nos comentários. Frango fitness com espinafre e creme cheese? Ou frango com maionese? Tu perdeu o leite carregado. Eu li os comentários, todo mundo gosta do leite carregado. Ah, o Nescau, beleza. Isso é uma questão de gosto. Perdeu, né? Perdeu. O Nescau eu perdi, mas no frango eu não vou perder. Só por causa do matinho. Espinafre, fala direito. Matinho. Nariz! Uau! 2 e 4! Os 3 ao mesmo tempo? Tá gravando seu vlog? Aquela minha mãe ali, ó, peguei ela no pulo, tá mexendo na minha irmã. Essa aqui é minhas bexiguinhas, esse aqui é o chão. Tem que falar também, fala com a câmera assim, ó. Galera! É, fala galera! Aquela ali é meu dinossauro, ó, muito style. Beijo, abaixo, fui. Um beijo, um abraço, fui. Ela no banco. Um beijo, abaixo, fui. Espero que vocês tenham gostado do dia de hoje. Se gostou, deixa um like. Escreve aí nos comentários passeio style pra gente ficar sabendo. A gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço, fui. Ela no banco. Um beijo, abaixo, fui. Coração.